o Daniel Cuiá, Jackson Ferreira, o Frederico, o Daniel Carreiro Bruno, o Kleber, o Michai, o Vando e o Rubinho. Vamos pra avançada, vamos ver qual é. Aí, moçada, tá chegando a Elite. Vamos lá, galera. Pegando a Elite do Motor Mag do Brasileiro. Quem que é o Bruno que você vai entregar a sua suspensão? Os 15 toques! Tem que entregar a minha também. Beleza? Já abertinho, a prova foi boa? Vamos chegar, moçada. Vamos lá, matar isso aí. Fazer a festa. Abraão, Thiago, Javier, Góes, Hugo, Otácio, Odair, o Irá, o Robson, Frederico, o Daniel, Kleber, o Pichaide, o Vando e o Rubinho. Vamos pro pódio, moçada. 15º colocado, o Abraão. 14º, o Thiago. 13º, o Márcio Ravelli. 12º, Gilberto Góes. 11º, Hugo Prado. Em 10º, Tássio. Em 9º, Odair. Em 8º, Irá. 7º, Robson. Em 6º, Frederico. Em 5º, Daniel. Em 4º, Kleber. Em 3º, o Pichaide. Em 2º, o Edvando. Em 1º, o Rubinho. Vamos lá, moçada. Eu vou anunciar, eu só pedi vocês para levantar a mão para mostrar da premiação aqui, saber certinho quem é. Primeiro vamos entregar a camisa. Entregar a camisa de líder para ele. Entregar a camisa de líder para ele, que já tem que correr com ela na próxima etapa. Grande campeão da etapa e liderando a Super Elite, nosso amigo Rubens Donizete. Rubinho recebendo a camisa de líder, que ele vai correr com ele na próxima etapa. Já correu aqui, vai correr de novo. Eu vou pedir só para levantar a mão para ajudar a moçada da premiação aí. 15º, Abraão Assis Eleutério de Azevedo, de Brasília, Sandal Joinville. E vamos bater palma, moçada. Tá aí a elite do mountain bike brasileiro aí, ó. O 14º, Thiago Arueira, de Juiz de Fora, Terra Bike Multitec Caloi. 13º, a fera Márcio Ravelli, de Tu, Scott ProShock, Vezan, Nutri Restore, Semasso e Tu Flux Rast. Vamos bater palma, moçada. 12º, Gilberto Veiga de Góes, de São Pedro do Sul, Salles KHS. 11º colocado é a fera aí, ó. Hugo Prado Neto, de Belo Horizonte, parceiro nosso na Copa também. OCE, SPZ, Trip Aventura, Keiko BWA. 10º colocado, Tássio Carmargo, de Juiz de Fora, Merida, Catai. 9º colocado, Odair Pereira, de Indaiatuba, Scott ProShock, Vezan. 8º colocado é o Irá Ribeiro de Castro, de Lagoa da Prata, Zion, Unimed, ABC, da Mata, ProShock, Intertrilhas. 7º colocado, Robson Ferreira da Silva, de Mendes, Amazonas, Salles, Eninco, Kona. O 6º colocado é o Frederico Zacarias, de Juiz de Fora, Igeia Academia, Bagal Bike. 5º colocado, vamos bater palma, moçada. Daniel Carneiro Bruno Ribeiro Zóia, ele é de Viçosa, da Merida. Cadê o Glouro? É Merida e mais um monte que o Glouro me falou aqui. 4º colocado, Kleber Souza Nascimento. Sandal. Merida Catar TMP. Esse é meu chefe. 3º colocado, Ricardo Alexandre Pichaide, de Joinville. Sandal Joinville. 2º colocado, Edvando Souza Cruz, Ilha Bela, Astro, Vezan, Giro, Maxis, Manitou, SDG. Grande campeão, líder da categoria, Rubens, nosso medalhista olímpico, nosso medalhista do PAN. Rubens Donizete Valeriano, São José do Rio Pardo, Amazonas, Salles, Eninco, Kona. Vamos aplaudir, galera, tá aí a Super Elite.
da mountain bike. Quer ver uma menina me entregar um negócio aqui? Valeu! Caverna Bike Shop do Clever e Sandal. Me dá que eu entrego lá pra ele. Manda aí! Beleza? Cadê o Baré? Manda aí! Cadê o Baré? Vai passar de novo? Não. É.